A cantina Dom Celeste, em Itapejara do Oeste, foi escolhida para sediar a iniciativa Mil Fontes Protegidas em Um Dia, em comemoração ao Dia da Árvore. Essa ação está inserida no Programa Estadual de Proteção de Nascentes, que busca preservar entre 30 a 35 mil nascentes até 2026, por meio do plantio de árvores ao redor delas. Essa é a maior iniciativa já realizada em proteção das nascentes do Paraná e do Brasil, com a ação atendendo três fontes em cada município paranaense. A gente sabe que o produtor tendo uma qualidade de água, vai dar menos problema para a saúde pública, né, porque o consumo dessa água é para as crianças, é para os idosos, para a família toda. E para, para os animais também melhora a conversão. Então, se ele tiver uma água protegida, sem contaminantes, então tem melhor qualidade para essas famílias. A ação foi realizada em parceria pela Secretaria da Agricultura e do Abastecimento do Paraná, IDR e a Administração Municipal de Itapejara do Oeste. Alunos de escolas municipais e da APAI visitaram o local. A gente convidou o pessoal da escola municipal, as crianças, que a gente tem que começar a incentivar as crianças, que é o futuro do no nosso Brasil, para eles ver como é que funciona, que tem crianças que moram na cidade e que nunca viram uma fonte de água, de onde vem a água. Que vê só em casa, na torneira, mas não sabe de onde que vem a água, uma água de qualidade boa. A propriedade do seu Celeste Zanella recebeu a visita animada de várias crianças. Ele é morador há mais de 40 anos e possui duas fontes de água em sua propriedade. Essa água ela vai retornar uma boa parte para a natureza em forma de gotejamentos, é, em forma de, de adubação com. Os nitrogênios os, que será colocado nela para irrigar as plantas, para si a gente ter uma produção melhor ainda, com mais qualidade das frutas. Foi um momento único para as crianças que puderam experimentar a água diretamente da fonte e também aprenderam sobre a importância da preservação do meio ambiente. O que, que você achou da água que você bebeu? Muito boa, bem geladinha e eu achei que ela é bem. Bem tratada! Eu achei muito legal e aprendi um monte de coisa que eu não sabia assim. Uma nascente de água é o lugar onde a água da chuva se acumula e emerge para formar rios e córregos. Quando um rio está poluído, mas suas nascentes são preservadas, ainda há esperança de recuperá-lo. Por outro lado, se as nascentes forem degradadas, o ciclo natural da água fica seriamente prejudicado. É por isso que a ação em comemoração ao Dia da Árvore é tão importante. Ao identificar uma nascente, é crucial criar uma área de proteção ao redor dela, com um espaço de pelo menos 50 metros para evitar que fatores externos prejudiquem seu fluxo natural. Não basta nós proteger essa nascente, essa fonte, se a nascente não está protegida. O que, que é? É ter uma mata ciliar ao redor para a água passar pelas raízes e as raízes reter essas impurezas, algum agroquímico, algum contaminante. Então, quanto mais raízes tiver para a água passar no meio, mais limpa ela chega na fonte. Então, por isso que essa proteção da nascente é o mais importante.